divide seu amor com alguém. E quando não tiver feliz, vai ter alguém pra dividir as dúvidas que já senti também. E hoje nem posso te dizer que suas respostas vão chegar. Só posso te dizer que o amor é puro como água do mar e cura todas as feridas. Que a chuva forte não levou, e o tempo prometeu curar. Mas não curou. Guarda os sorrisos que eu te dei pra misturar com aquele som que a gente fez e eu tava tão feliz. Tranca tudo no seu coração pra lançar mão sempre que a vida te pedir. Só posso te dizer que o amor é puro como água do mar, cura todas as feridas. A chuva forte não levou, e o tempo prometeu curar. Mas não curou. Muito boa tarde, sejam bem-vindos ao programa Radar desta terça-feira. A gente começou o programa de hoje ao som do Marcelo Meira, que também é da Alma Jazz. E aí, Marcelo, tudo bem? Tudo bem, tudo ótimo. Muito bom te receber aqui. O Marcelo está em Porto Alegre, é do Rio de Janeiro, né, Marcelo? Eu sou carioca, mas eu fui criado em Brasília e moro em São Paulo. Uhum. Uma mistura danada aí. Mas está em Porto Alegre para fazer o lançamento do clipe Banho de Chuva, amanhã no Bar 512. Vai ficar durante o programa aí fazendo som e falando sobre a trajetória musical. Muito bom te receber hoje no programa. Valeu, aqui, Marcelo. Eu que agradeço o convite, uma honra. E também aqui no primeiro bloco do Radar essa terça-feira, todo ao meu lado aqui com o Márcio Petraco e também o Lucas Rank. A gente vai falar sobre o financiamento coletivo da Tenente Cascavel, que eles estão aí pedindo para os seus fãs aí para o lançamento do DVD. E aí, Márcio Petraco, beleza, tudo bem, cara? Prazer estar aí contigo com o Radar aí. Que bom, então, cara, Tenente Cascavel vai ter seu primeiro registro, né? É meio estranho, já que há tanto tempo, né, o TNT, né, e o Cascaveletes, aí desde os anos 80, mas agora o primeiro registro como Tenente Cascavel, né? O Tenente Cascavel, é que é uma, pra quem não sabe, é uma junção de integrantes de TNT e Cascaveletes, né? Uhum. É um material muito legal, né, que é uma onda de um showzão ao vivo ali, gravado num teatro bacana e tal, e mais uma pá de imagens de estrada e um documentário, na real, tipo assim, né, tá demorando para alguém fazer um documentário contando essa história toda de TNT e Cascaveletes, né? Esse documentário se refere ao Tenente Cascavel, mas é claro que fatalmente tem muita história antiga de TNT e Cascaveletes, tá? Um material super bacana, super rico, assim. Na real, tá pronto, todo o arquivo digital. É. A gente precisa finalizar, mandar prensar e distribuir, assim. Estamos indo para finalmente mesmo. Lucas, e como é a parceria com a Marquise 51 pro lançamento desse DVD? Cara, é bem legal. A Marquise é a produtora que trabalha com os Tenente desde 2010, né? Uhum. Então, esse DVD foi um show gravado no Teatro do Sesc, né? O ano passado, no Dia Internacional do Rock. E a gente já vinha com esse plano da banda. A banda já gravou também algumas músicas da própria Tenente Cascavel, né? Inéditas. Músicas inéditas. Tem duas canções que, inclusive, estão no DVD. Então, a gente vinha matutando essa ideia há muito tempo, de um registro. Bem como é o show da banda, porque a banda, o Tenente ao vivo é uma banda muito, muito rock, né? É baixo, guitarra, bateria. Então a gente conseguiu gravar ali no Sesc, captar essas imagens. E agora a gente fez esse financiamento coletivo para finalizar, né, esse trabalho. Então tem várias recompensas bacanas.
Quem quiser colaborar, entra ali no Traga Seu Show, que é o parceiro, o site parceiro que está realizando com nós. tragaseushow.com.br/tenentecassavel. Clica ali, que tem desde bicicleta um POC show da banda. Na casa da galera. Tem galera fazendo vaquinha pela web para pegar esse show, levar para casa, juntar os amigos e tal. Vai ser um lance bem bacana. Quantos prêmios, mais ou menos? E quantos mimos? Cara, pode-se dizer desde, assim? Tem desde o mais simplinho ali, que é só o download DVD, do áudio, certo, né? É. Até vai, passa por DVD, camiseta, uma cerveja artesanal, Tenente Cascavel, uma bicicleta vintage muito legal, assim, única, assim, com uma onda... Tenente Cascavel. Isso também é legal, né, Márcio? De poder se aproximar das pessoas que curtem o teu som, né, cara? De repente, dar um prêmio desse, chegar na casa do pessoal e fazer um som pra galera, né? Claro que sim. A gente até tava lembrando aqui, a gente tava na rádio antes, né, que vários discos clássicos aqui do nosso som aqui, do Lisboa, Nelson Coelho de Castro, nas antigas, eram feitos assim com bônus, né? A galera, isso não é uma novidade, né? A novidade é isso tá na web, assim, né? Cara, é um lance muito bacana, porque quem faz isso é a galera mesmo, tipo assim, curte, é afim do lance, vai lá e, né, faz rolar. E, Márcio, até quando, ou melhor pro Lucas, que está participando mais dessa parte de produção, até quando vai esse financiamento, cara? E quanto, quanto vocês precisam arrecadar para finalizar o DVD? Cara, a gente fez R$30 mil, né, cara, que é para finalizar o DVD, que é também a galera que está editando, a mix, enfim, fazer todo o trabalho, né, cara, que... E a gente tem 2 meses para... Iniciou uns 4, 5 dias a campanha, já está legal, já tem um monte de pessoas apoiando. Então, vamos lá, clique, que tá bem bacana. E esse material que o Neymar falou, além do show, tem essas entrevistas com eles, contando histórias da vida deles, que inclui essas bandas, tem fotos, tem um arquivo pessoal bem vasto, assim. Tá? É verdade, a gente fez um trampo de pesquisa legal também nessa onda, assim, de achar material que a galera nunca viu, assim, para botar. Material de disco também, fita cassete. De coisa antiga, de imagens tipo, também. De vídeo também, de fotografias e coisas assim, que a galera vai pirar de ver, é muito legal. Alguma participação também, Petraco, fora os integrantes da banda? Não, acredito que não, não, né? Não, a gente que fez questão de fazer um show nu e cru, assim, como a gente faz aí, estrada fora. Assim, né? Mas é muito bacana o lance de ter também imagens desses shows que a gente faz por aí, misturado e tal. O material está muito rico, assim, muito caprichado. Tem imagens de várias cidades do Rio Grande do Sul, legal. Que a Tenente é uma das bandas bem ativa do cenário. Então tem imagens desde Porto Alegre, a Bento, a Igrejinha, vários lugares assim. Cara, e são músicas que vocês já tocam aí há bastante tempo, né, Petraco? Tem versões diferentes que vocês foram mudando ao longo desses anos? Cara, tem alguma coisa, esse show sempre tem um pedacinho de improviso ali no meio, da gente mexer com as coisas, brincar e fazer do nosso jeito ali, né, enfim... Mas os clássicos estão lá, basicamente, do jeito que eles do jeito que é para ser, vamos dizer assim. E a gravação foi ali uma vez só, ou repetiram as músicas, não, editaram alguma coisa? Não, foi relativamente... Um show, refletiu um show. Assim, é bem legal. Esse lado eu acho bem bacana, assim. Tem uma coisa que tem a ver com a tradição, com o lance antigo lá, né? Como era nas antigas também, que é mais ou menos como a gente faz questão de fazer. Cara, e né? Dá para perceber... Simplão, direto, assim. Não só porque vocês são bons músicos, né, mas porque tocam também bastante tempo as músicas, e isso também acaba dando uma liberdade para o improviso, né, Petraco? De sentir o momento para fazer certas coisas, né? Sem dúvida, tá? A galera até pira, tipo assim, aquela coisa da banda parecer super ensaiada, né? Mas raramente se junta para ensaiar. Na real, a gente está tanto na estrada que a estrada é o nosso ensaio. Legal. Né? E, Marcelo Mira, tu já tem uma experiência com financiamento, né? Esse clipe que tu tá lançando foi um financiamento coletivo que tu fez também? Foi, a gente fez pelo site Catarse também, foi a primeira vez que a gente utilizou essa ferramenta, né? E tu deu os teus prêmios lá também, como é que funcionou? Tivemos vários prêmios, né, também, começando desde de fazer o download da música, até também pocket show para os fãs, camiseta, podia aparecer no clipe, teve uma fã que comprou a cota para aparecer no videoclipe. Legal. Várias coisas bacanas aí que a gente foi bolando aí justamente para atrair a atenção da galera. E é muito legal porque é um novo formato, né, que vem se amadurecendo aqui no Brasil. Lá fora o pessoal já usa há mais tempo, mas aqui a galera começou a confiar mais e acreditar mais de um tempo para cá, que é a coisa de ver... que o fã pode ajudar diretamente o artista, né? Sem passar por intermediários ali, entendeu? E aí é muito bacana essa interatividade. E gerou também... É legal porque gerou uma aproximação da gente com os fãs. Aquela coisa, todo mundo começa a torcer porque tem um prazo para você conseguir captar a grana. Aí todo mundo começa a ir atrás e compartilhar e pedir. Acaba... Legal. Gera uma energia muito bacana, assim, quando você... E a gente foi bater a nossa meta faltando um dia. Certo. E depois acabamos ultrapassando a meta em quase 20% do que a gente pediu.
pediu, mas assim, fica aquela adrenalina, né? Porque é um tudo ou nada lá no Catarse. Se você não conseguir a grana toda que você estipulou, você tem que devolver a grana toda para os fãs que já tinham colocado. E então, é um termômetro também para saber como é que a galera está recebendo a música do artista. Sem dúvida, sem dúvida. É uma experiência bem, bem rica para a gente. Legal, quero agradecer a presença de vocês aqui. Boa sorte, Petraco. Valeu, aí, tomara que vocês recebam essa grana logo. Tomara que sobe uma grana também aí para trazer, talvez, mais alguma coisa aí nesse projeto. Então, vai até maio. Isso. Né? Vai até maio, isso aí. O endereço, novamente? Traga seu show.com.br/Tenente Cascavel. Legal, bom receber vocês. Boa sorte aí nesse projeto aí, valeu, Petraco, que vale a pena conferir. Marcelo, vamos curtir mais um som? Vamos lá. Vai ser essa música, então, do videoclipe, do financiamento coletivo? Claro, vamos nesse som que vai ser lançado amanhã no Bar 512. É isso aí, Banho de Chuva. Chora quando a chuva cai lá fora. Assim ninguém vai te ver, assim ninguém vai saber. Depois que a tristeza for embora, abre a janela e sente o sol aparecer. Eu sopro todas as nuvens pro sul e tinjo todo cinza de azul. Pro céu se abrir e você ver. Eu gosto tanto de você, faço tudo por você. Se a tempestade acontecer, vem tomar um banho de chuva. Gosto tanto de você, faço tudo por você. Se a tempestade acontecer, vem tomar um banho de chuva. Quando eu bater na tua porta, não demora pra abrir. Quero logo sentir os teus beijos. Trouxe uma flor e um recado. Tava com tanta saudade do teu abraço apertado. Eu sopro todas as nuvens pro sul, tinjo todo cinza de azul. Pro céu se abrir e você ver. Eu gosto tanto de você, eu faço tudo por você. Se a tempestade acontecer, vem tomar um banho de chuva. Eu gosto muito de você, eu faço tudo por você. Se a tempestade acontecer, vem tomar um banho de chuva comigo. Ninguém vai te ver, assim ninguém vai saber. Depois que a tristeza for embora. Vamos nessa, já estamos de volta com o programa Radar desta terça-feira. Agora faltam 14 minutos para 7 horas da noite. Estamos ao vivo aqui dos estúdios da TVE. A gente segue falando sobre financiamento coletivo, mas agora não é sobre música, mas que é do bem. A gente conhece agora o projeto chamado 1804, O Caminho, na reportagem da Fernanda Fel. Confere aí. Alexandre, a gente está aqui na Casa de Acolhimento São Francisco de Assis e eu estou sabendo que tu está com um projeto super bacana para ajudar as crianças e adolescentes que recebem atendimento aqui. Me fala um pouquinho desse projeto. Certo. Eu vou percorrer, na verdade, 294 quilômetros, né, o caminho oficial de São Francisco de Assis, que ele fazia na Itália, a pé e de skate. Isso para incentivar as doações aqui para a Casa de Acolhimento São Francisco de Assis para atender uma demanda necessária aqui para a casa. Quais são essas demandas que a casa está precisando e que tu vais ajudar com esse trajeto e com esse caminho? Hoje são três demandas principais. A principal é o banheiro, né? Precisam ser reformados os banheiros. Hoje o número de crianças aqui está em mais de 60, 62 aproximadamente, e que eles têm poucos banheiros, né? Com chuveiros elétricos, precisam ser reformados. Também um playground, né, para a parte lúdica dessas crianças, né, para eles poderem brincar e viver a sua infância de uma maneira adequada, já que uma vez eles não tiveram isso nas suas casas, né, na sua comunidade. E a biblioteca, para incentivar essa parte educacional das crianças, realmente trazê-las para o ambiente da escola. Todas aqui, o importante, elas estudam, né, e isso foi o que me chamou mais atenção na casa, né, todos eles... são pelos educadores, né? Hoje são 40 pessoas que trabalham aqui, entre pedagogos, psicólogos e os educadores, e que exigem, na verdade, que essas crianças estejam na escola.
todo dia, às 18h04, que é o horário que a gente costuma fazer as publicações, tanto no Facebook como nas outras mídias sociais, a gente vai colocar o filme, mostrando as cidades e o que, que acontece ali, e o que, que aquela população faz também do lado social, né? Porque são cidades muito religiosas, né? E a gente vai buscar captar isso para as pessoas, para poder mostrar para todo mundo aqui no Brasil. De que forma, Alexandre, que as pessoas querem te apoiar, que gostaram do teu projeto, da tua iniciativa, de que forma elas podem cooperar? Certo, a pessoa física, ela pode cooperar diretamente pelo site do benfeitoria.com, que é um site de crowdfunding, né? Então entra lá no www.benfeitoria.com/1804caminho e faz a doação de forma bem rápida e fácil, por cartão de crédito ou por boleto bancário. Vale a pena? Vale a pena, para ver o sorriso das crianças aqui, que toda vez que eu chego aqui na casa, já tem. E quem quiser colaborar com financiamento do projeto 1804, vai até o dia 27, então se liga aí, o 1804 caminho até o dia 27 de abril, vocês podem colaborar para viabilizar aí que as crianças tenham aí essas necessidades que ainda faltam para elas. A gente segue o Radar essa terça-feira, conversando aqui com Marcelo Mira, mais uma vez, muito obrigado pela presença. Eu que agradeço, cara, é um prazer enorme estar aqui. Primeira vez em Porto Alegre, cara, ou já vem outras vezes? Não, já vim outras vezes, né, já vim com a Alma Jane, com a minha banda, já tocamos no Opinião já duas vezes, no chalé lá atrás, certo, né? Várias, já fizemos várias coisas legais aqui. E agora a banda deu uma pausa, né? Eu tive em carreira solo aí durante 4 anos e a gente voltou aí no final de 2013 e agora é a primeira vez que a gente tá vindo por aqui. Legal, cara. Divulgando o Alma Jane. Eu tive numa participação no show do Nath Roots lá no Opinião, mais ou menos no final, em 2014 ali. E aí agora voltando para divulgar o Alma Jane. Cara, tu fez uma versão da música Conselho, que é um samba clássico, né? Com D2, uma música que tocou bastante. Tu vem fazendo várias parcerias na tua carreira solo, né? Com a Alma Jane é mais ligado à reggae music, mas na tua carreira solo tu traz outros estilos, né? Na solo, na verdade eu lancei só um disco solo. Esse disco ele foi produzido pelo Deep Leak, que é um produtor DJ, assim, que mistura música eletrônica com música brasileira. Já produziu grandes nomes. Já produziu grandes nomes aí, desde várias coisas aqui no Brasil, como Vanessa da Mata, Seu Jorge, muita coisa, Jota Quest, mas lá fora ele já fez Shakira, já fez Rick Martin, já fez várias outras coisas legais. E ele me convidou para gravar esse disco quando a gente resolveu dar uma pausa no Alma Jane, mais ou menos em 2008. E eu queria regravar esse samba numa versão diferente e resolvemos chamar o D2. Ele topou, gostou da versão, ele curtiu e veio com a gente, foi muito bacana. Gravamos um videoclipe também num parque de diversões, foi bem bacana. Cara, e tu compõe também para outras pessoas? Tu compõe diretamente para outras pessoas ou tu faz suas composições, de repente alguém curte e vai lá e tu... Tem os dois, tem os autores, os intérpretes que pedem música, né? Que a gente tenta fazer alguma coisa no perfil da pessoa, né? E tem aquele baúzinho ali que às vezes as pessoas, pô, tem alguma coisa aí para mim, a gente tenta mostrar, mas aí tem música gravada. A primeira banda que gravou música minha foi o Fala Mansa, tem música com o Nath Roots, tem música com o Biquíni Cavadão, tem música com a Cláudia Leite, com o Rick Martin, tem música com a Vanessa Camargo e o Jahul, tem várias músicas aí girando aí, rodando. Tem uma diversidade também de estilos grandes. Tem sim. Consigo abranger bem nessa parte de composição. Pro Alma Jane, a gente tenta direcionar as coisas que vêm mais na onda de reggae music, mas pros outros intérpretes, a gente gosta de brincar em vários estilos musicais aí. Cara, falando no Alma Jane, vocês ali no lançamento do primeiro disco, a banda começou no final dos anos 90, né, cara? Foi. Vocês fizeram bastante barulho aí pelo Brasil, né, cara? Fizemos. Inclusive aqui no Sul foi uma receptividade maravilhosa, assim. Muito do nosso sucesso do primeiro disco, que foi um disco independente de reggae, chamado Grito de Liberdade, foi pela galera do Sul aqui. A gente tocou bastante aqui. Tocamos em Porto Alegre, como eu te falei, no Opinião, no Chalé, tocamos em Bé, Torres, Cassino, Pelotas, e a gente sempre vinha, voltava pra cá, vendia disco pra caramba, era bem legal.
E aí a gente tá querendo retomar essa força que a gente sabe que o reggae tem aqui, né? A galera, os gaúchos gostam muito, são muito, gostam de música brasileira de qualidade e gostam muito de reggae. Então a gente tenta trazer isso pra galera. Nessa retomada da banda, vocês regravaram a Divide em vídeo, né? Sim. E tem participação de uma galera daqui, não tem, cara? Na verdade, o Divide foi com a participação do Alexandre, do Natiruts. Uhum. A gente gravou num show em Vitória, no Espírito Santo, né? A galera quiser conferir, tá lá no YouTube do Alma Jam. E muito bacana, porque essa música é uma molecada nova, tá começando, tá conhecendo ela agora. Ela, galera mais antiga já gostava, é uma música que é meio que um clássico aí do reggae brasileiro, a galera gosta bastante. E a gente teve a oportunidade também de gravar ela agora num DVD em janeiro, em Salvador, chamado Clássicos Reggae Brasil, que foi o Natiruts como banda base recebendo os vocalistas das principais bandas de reggae. Foi muito bacana também. Cara, e agora já estão preparando o quarto disco? Já está pronto? Como é que está, cara? Já estamos. A gente vem trabalhando singles, né? Já estamos no quarto single. Mas tanto a gente quanto o público, a galera está sentindo falta de um álbum, né? E como a gente já tem bastante composições, a gente já entrou na fase de pré-produção. Então acho que até o final do ano a gente deve lançar um álbum inédito aí para a galera. Que bom, cara. Daí também pinta aí com a banda completa. Com certeza. A gente, na verdade, eu vim essa vez para divulgar esse lançamento do Banho de Chuva, desse videoclipe, da música. Como é que vai ser esse lançamento amanhã lá no 512, cara? Amanhã a gente vai fazer um pocket show, vai ser uma coisa assim, chamei alguns amigos, pessoal do Produto Nacional, pessoal do Chimarruts. Vai ser uma jam, uma brincadeira assim, bem descontraída, não chega nem a ser um grande show, mas eu acho que vai ser muito gostoso justamente por isso. Cada um vai poder subir, tocar um pouquinho, fazer um som. Vai passar o videoclipe lá no telão da casa. Essa música tem participação, né? Tem a participação do Ivo Moza, né? Que é um parceiro nosso lá de São Paulo, que é um moleque talentosíssimo, né? Que tá bombando aí no cenário mais, molecada mais jovem, né? Certo. E aí a gente, por ser muito próximo, amigo já há muitos anos, conheço o Ivo desde que ele tocava nos bares ali da Vila Madalena. Ele compôs essa canção, me ligou, falou: ó, tem uma música aqui que é a cara do Almadinho, queria muito gravar com vocês, vamos fazer. E aí deu no vídeo, no clipe, em tudo. E aí a gente eu vim pra lançar essa música, então a gente já fez o interior aqui. Já rodamos aí com o pessoal da Oba Music, aí já fizemos as rádios do interior, estamos aqui também com você. Então, assim, relembrando a galera, o Alma Jam, quem já conhecia, mostrando para uma molecada nova que a gente está aí na área e querendo a atenção deles também, que é muito importante a gente essa renovação de público. E aí espero que da próxima vez, quando a gente voltar, a gente já volte já com o show da banda marcado. Legal, cara, quero agradecer a tua presença no programa Radar de hoje. Eu que agradeço. Eu já vou me despedindo, a gente volta a se encontrar amanhã, 18h30 para curtir mais o Radar ao Vivo, mas a gente curte mais uma com o Marcelo Mira para finalizar o programa de hoje. Boa sorte nessa retomada. Obrigado, cara, da Alma Jam, que bom que vocês estão de volta, mas tu nunca parou, né, cara? Carreira solo, sempre continuou aí com tudo, né? Voltamos sempre na atividade. O que a gente ouve aí para finalizar? Minha Voz. Essa também tem vídeo, né, cara? Essa tem um vídeo bem bacana na internet. Do segundo disco, né? Do segundo disco, é isso aí. Vamos nessa, então. Não pense que eu vou combater com violência, a violência cega que você me traz. Não pense que eu vou combater com intolerância, a ignorância intolerante que eu não quero mais. Foi pra essa guerra que eu guardei as minhas armas, a consciência, o pensamento livre, a expressão. Não subestime a inteligência desse povo, pois se cega os olhos ainda resta o coração. Minha voz já não cala mais. Vai buscar a paz. Minha voz já não cala mais. Vou aperuar. Vai buscar a paz. Se o grito de socorro daquela criança fosse capaz de comandar uma revolução e derrubasse os muros de desconfiança, hipocrisia, falta de educação. Foi pra esses homens que eu guardei minhas verdades, a consciência, o pensamento livre, a expressão. Não abuse mais da paciência desse povo, pois se cega os olhos ainda resta um coração. Minha voz já não cala mais. Vai buscar a paz. Minha voz já não cala mais. Vou aperuar. Vai buscar a paz. E o povo com a mão na boca.
boca e protege os dentes que ainda não caíram e que bravamente, como o próprio povo insiste de teimoso em sobreviver. Até quando eu vou olhar pro céu, privado de bala, e ver uns com muito e outros contam nada. Um país assim é o que eu não quero pros meus filhos.